Sertanejo de certa forma é um homem muito forte. Conhece o Brasil inteiro, desde o sul até o norte. Nunca foi numa escola, mas tem muita educação. Basta ver o casto rosto e o calo em suas mãos. Acorda de manhãzinha, logo faz a oração, para que Deus te proteja, seus filhos, plantações. Segue firme seu destino, com coragem de menino e com determinação. A gente que até duvidam e o chamam de turrão, mas se pega na viola, faz chorar os corações. Anda duas ou três léguas pra chegar no seu roçado, com a enxada nas costas, assobia uma canção. Está sempre bem disposto e se te pedem ajuda, ele sempre estende a mão. Sertanejo, homem sério, de fibra e opinião, traz o garbo em seu peito e otimismo em suas mãos. Nunca deixa um companheiro numa má situação. É pau para toda obra, não enjeita ocasião. Sertanejo, homem bravo, que constrói uma nação. Se não fosse esse matuto, que seria o meu torrão? Esse Brasil de caboclo, país do meu coração. E não esqueça, os melhores compositores do Brasil estão na Rádio Cachoeirinha.com. Eu tiro o chapéu. Rádio Cachoeirinha.com. A sua rádio. A programação que faz a diferença. Rádio Cachoeirinha.com. Revelando novos talentos para o mundo.